Tudo tranquilo? Galera, então estamos aqui dando continuidade, né, ao nosso projeto, que é fazer uma espada a pedido de um amigo inscrito, né? E mostrar também que dá para fazer faca, facão com essa peça aqui, esse aço, que é a mola traseira do Fiat Uno, né? Então estamos aqui, cortei o filete daqui do pedaço da mola, né, no qual nós tinha desenhado, pra gente fazer a nossa espada, né? Mas aqui ele tá, ó, mega torto, tem essa ondulação aqui, ó, que é da própria mola aqui, a gente tem que endireitar isso daqui, alinhar ela, né? E eu cortei ele estreito porque a mola é muito grossa, né? Uma mola bem bruta, e aí a gente vai forjar ela aqui, vai dar umas pancadas nela aqui, e aí ela vai dar a largura ideal para a gente fazer a nossa espada, certo? Esse pedaço de aço aqui tá com total, ele tá com 92, né? Ele total aqui. E aí a gente vai dar umas pancadas. Do jeito que eu faço aqui, no jeitão bruto, não vai dar para mim aquecer uma peça desse tamanho, galera, né? Mesmo que aqui eu possa aquecer um pedaço, bater. Só que aí para mim aquecer ela total, pra gente fazer a têmpora, vai ficar difícil a gente fazer no bloco, né? Então eu vou ter que improvisar alguma coisa aqui pra gente aquecer isso daqui. E aí eu tava pensando, eu falei assim, eu acho que eu vou fazer um esquema aqui pra gente colocar fogo, né? E eu preciso de algo para soprar. Pode ser um ventilador, pode ser um secador de cabelo, mas aqui, né, eu tenho esse compressorzinho que o inscrito deu, né, e ele sopra muito bem. E eu creio que ele vai dar pra gente fazer esse procedimento de pôr pra soprar. Ó, é muito forte, ó, né? Então ele vai dar pra gente fazer um esquema pra simular uma forja a carvão, certo? Agora eu preciso de um tubo aqui e fazer uns furinhos para ficar debaixo do carvão ali, para encandecer, né, o nosso ferro, para a gente chegar a porrada nele, beleza? Deixa eu improvisar isso daqui e já mostro para vocês aí. Galera, o que que eu fiz aqui? Peguei um tubo, né, daquele de que sobe a fiação de padrão, que deu certinho aqui, ó, para conectar a mangueira. E aí eu fiz uns cortes nele aqui de 4 centímetros e 4 centímetros, né? Eu fiz um corte com a esmerilhadeira para ele soprar. E agora eu vou colocar carvão aqui, eu coloquei o tijolinho, né? Tijolinho comum feito desse caseirão aí, porque ele retém bastante caloria, né? E vamos ver se a gente consegue dessa forma aqui. Se não conseguir, a gente vai mudando, né? Tudo é um experimento. Aqui agora, para evitar eu comprar carvão, o que que eu vou fazer? Eu vou ali agora num pé de babaçu, né, e pegar uns coquinhos, que depois dele queimar, ele dá uma ótima brasa. E eu creio que vou conseguir, né, aquecer o ferro o suficiente pra gente forjar ele aqui com o coco de babaçu. Vamos fazer esse teste então. Vem cá.
Galera, eu acho que já está mais ou menos no esquema. Eu acho, né? A curvatura aqui tá legal. Eu voltei ela um pouquinho assim, ó, pra não ficar tão curva. E olha aí, tá show, né? Deixar ela mais reta possível aqui. E agora o que, é que eu vou fazer? Pra ficar melhor, pra mim desbastar, eu vou deixar ela na forja ali, deixar apagar. Essa brasa acabar sozinha com ela lá dentro, certo? Com isso, esse material vai ficar mais mole possível pra mim desbastar. Por quê? Porque eu vou desbastar com esmerilhadeira, não tenho lixadeira de cinta, né? Então vai ser na bruta mesmo. Aí, ó, já tá perfeito, né? Lógico que não ficou aquele trem espetacular. É a primeira vez que eu tô fazendo uma lâmina desse tamanho, galera. Dá uma olhada aí pra você ver como é que é a situação, né? É muito difícil, muito mesmo. Então quando você vê um vídeo aí de alguém fazendo um trabalho mais ou menos desse jeito aqui, se você não gostar, sai do vídeo, não reclama, né? Mas se você puder, deixa o seu like, deixa um comentário aí para incentivar o camarada, porque o trem é difícil. Fazer uma faca já é difícil, galera. Agora fazer uma lâmina desse tamanho aqui é mais complicado. Mas ficou muito top, né? Rebati ela todinha aqui, ó, deixando mais próximo aqui o gume. Então agora eu vou deixar ali pra gente dar uma melhorada nela, pra tirar essas pancadas do forjamento. E aí o que que eu vou fazer? Aí depois, antes de eu dar um acabamento mais legal, eu já vou fazer a tempra dela, né? Porque um trem desse tamanho aqui, galera, na hora de fazer a tempra, se quanto menos você desbastar, melhor é por conta da tortura, né? Porque enrola tudinho, certo? Então agora eu vou deixar ali, deixar ela apagar com os restinhos de carvão que tá aqui, e vamos para o próximo passo aí, tá bom?